trabalha o filho. Agora, olha aí, posição da Vitória, pra fora. O filho ia fazendo um golaço, já teve o Nathan já fez o primeiro. Agora o Cláudio repõe a bola, trabalha no campo de defesa, pede pro Vandinho passar, recebeu na esquerda, limpou, abusou. Ajeitou errado. Lá vai o filho, parou, se fosse era gol, vai passando o carro, tá passando o carro toda hora, agora tá valendo. Filho, daí Nathan, chuta daí Nathan. Trava na defesa, Cláudio recupera, chuta de longe, olha o gol contra. Eita, e essa aí, a bola fosse pra rede, era gol, escanteio. Foi escanteio não, depois tiro de meta. Olha aí, olha o segundo gol, foi travado pelo filho. Da Nathan, ultrapassa a metade da quadra, tenta dar o drible da vaca. Não foi falta não, lei da vantagem, jogada normal. Foi marcada a falta, houve obstrução. Olha, enquanto não vem água, filho, trabalha, Vandinho, espeta. Agora, rapaz, Cláudio tira da lama, agora vai pra lama. Vamos ver quem tira da lama primeiro. Tirou o filho, limpou, clareou. Agora o contra-ataque, é do Jota. Cláudio, vai entrar, balançou. Valeu, gol do Cláudio. Valeu, gol do Cláudio. Vandinho, gol! Fala, Tadinho! Valeu, gol! Pode consultar o VAR se quiser!